Em São Paulo, o ato começou por volta das 4 da tarde, no Largo da Batata, região oeste da capital, e depois os manifestantes saíram em caminhada até a Avenida Paulista. A reportagem é de Cosmo Silva. O segundo ato em defesa da educação e pelo direito à aposentadoria, realizado em todo o Brasil nesta quinta-feira, levou às ruas milhares de pessoas em várias cidades. Em São Paulo, o ato começou no Largo da Batata, região oeste da capital, e depois os manifestantes seguiram em caminhada até a Avenida Paulista. Maria Isabel Azevedo Noronha, a Bebel, deputada estadual e presidenta da APOESP, o Sindicato dos Professores do Ensino Oficial do Estado de São Paulo, destacou que os atos em todo o Brasil são um recado contra os retrocessos que vêm sendo impostos por Jair Bolsonaro. Esse ato é mais um dos sucessivos atos que acontecerão por esse Brasil, eu tenho certeza, porque o ataque é frontal à classe trabalhadora no que diz respeito à reforma da Previdência, mas também aos estudantes, porque a reforma, quando ela se ela passar, eu espero que não, que a Força dos Trabalhadores, no dia 14 de junho, vai ser capaz de barrar essa reforma da Previdência, ela vai atacar os estudantes. Por quê? Se nós vamos ficar mais tempo nos postos de trabalho, o que farão os estudantes com seus diplomas? Nada. Eles serão pejotizados, né, sem nenhum direito trabalhista, e acabarão por não ter aí nenhuma perspectiva. João Humberto, de 15 anos, estudante do 9º ano do ensino fundamental na cidade de Carapicuíba, fez um relato da situação vivida pelos alunos em sala de aula. Eu estudo na Escola Estadual Padre Antônio de Oliveira Godinho, onde eu sou presidente do Grêmio. Uma grande dificuldade que a gente encontra na nossa escola, por exemplo, é a falta de material para nós podermos trabalhar. Por exemplo, nós não temos os livros para todas as salas. Nós temos jogos de 25 livros que são divididos para todas as salas. Quando o professor precisa usar, ele pega os 25 livros e se uma outra sala precisa, nós ficamos sem. Nós, na nossa merenda, já cansamos de comer bisnaguinha com manteiga. Por muitas das vezes não ter uma merenda de qualidade na escola, eles não mandarem. Nossos professores têm que aguentar a sala. Por exemplo, na minha escola, tem uma sala que tem 55 alunos, de 55, 53 são frequentes. Com o professor conseguir dar aula para 53 alunos, é muito complicado. Para a presidenta da União Nacional dos Estudantes, a UNE, Mariana Dias, a união dos estudantes com as demais categorias dos trabalhadores comprova a força da população em defesa de um futuro e um país melhor. Desde as grandes capitais até as menores, com ato no Brasil inteiro. E a nossa principal vitória é porque a gente nunca conseguiu fazer um movimento tão enraizado no nosso país. As expressões dos estudantes não se resumem às grandes capitais. O interior e as cidades menores também fizeram grandes manifestações. A gente considera hoje um dia vitorioso e nós mostramos a nossa força mais uma vez ao governo do Brasil, que insiste em se comportar como um rei, que insiste em desrespeitar a luta popular e a luta do povo brasileiro em defesa do seu futuro. Por isso que nós estamos aqui hoje com essa firmeza, e esse movimento é um movimento que, na nossa opinião, vai crescer cada vez mais, porque a união desses estudantes com os trabalhadores e com os lutadores desse país que querem construir um Brasil melhor faz toda a diferença. Douglas Izzo, presidente da CUT São Paulo, ressaltou que os atos desta quinta-feira em todo o Brasil, com o conjunto da classe trabalhadora, defendendo educação pública de qualidade, foram um esquenta para a greve geral marcada para o dia 14 de junho. Mais um ato importante, o ato daqueles que defendem a educação pública de qualidade, aqueles que defendem mais recursos para a educação, com valorização profissional e com investimento em educação, que nós vamos evoluir aí para ter uma educação pública de qualidade, para que os nossos jovens tenham oportunidade, tenham uma educação pública de qualidade e, consequentemente, tenha oportunidade no mercado de trabalho. Do Largo da Batata completamente tomado, e vamos fazer um ato contando com professores, vários sindicatos da educação, estudantes da educação básica e do ensino superior, trabalhadores metalúrgicos, trabalhadores do ramo financeiro, bancários, municipais, químicos. Então nós temos o conjunto da classe trabalhadora tá aqui em defesa da educação contra os cortes, mas também é um esquenta para a nossa greve geral que vai acontecer no dia 14 de junho.
As manifestações desta quinta-feira em todo o país, que levaram milhares às ruas, foram organizadas pelo movimento estudantil, organizações dos docentes, centrais sindicais e vários movimentos sociais. Cosmo Silva, Rádio Brasil Atual.